eu sou o Vermelho. Bem-vindo ao canal do Red. E aí, Mochito? Bora para o vídeo? Fala, Red! Demorou! Pisa fundo! Fala pessoal, sejam bem-vindos novamente ao canal do Red's Garage. Tudo bem? Vamos bater um papo aqui sobre essa Audi. Vamos lá? O cliente trouxe aqui para fazer uma inspeção. Tá vazando combustível na região traseira do veículo, cheiro forte ali, pingando combustível, e ruído na suspensão dianteira ali na região da roda dianteira direita. Bora comigo conferir o que nós vamos encontrar aqui nessa máquina? Bora lá? Então não sai daí. E não se esqueça, se gostar, curta, compartilhe e se inscreva no canal. Pessoal, eu gosto assim, quando o diagnóstico é assertivo e rápido, né? Pensando na reclamação do cliente, a solicitação dele, barulho dianteiro, lado direito. Ergui o veículo, movimentos básicos, né, de inspeção, de folga, rolamento e aquele impacto básico, né, no conjunto. Por favor. Ó, claramente temos um problema aqui, tá? De folga no conjunto de freio, especificamente na pinça, a parte dos pinos que faz ali a ligação do suporte e a parte flutuante da pinça. Já temos uma direção. Bom, pessoal, então confirmando aqui, olha, pinça dianteira direita, uma batida com um toco muito fraca, tá? A gente sente ali um batidinho agudo, ó. Se a gente aumenta aqui a pancada, a gente vê que aumenta, tá? É uma forma assim, a grosso modo, da gente ver se existe uma folga ou não. O lado esquerdo, a gente tem mais firme. Se a gente aumenta a intensidade e depende o ponto da batida, a gente também escuta uma pequena folga, que já é sinal que também esse lado está indo pelo mesmo caminho. Afinal, os freios é um conjunto, né, de trabalho, não atuam de forma independente em relação quando se aplica a frenagem, então é natural que tenha aí um desgaste no conjunto. Nós vamos fazer aqui então a desmontagem dessas pinças para identificar certinho qual a necessária ação para remover esse problema. Continuando aqui a inspeção, pessoal, a gente nota que aqui sobre a solicitação de gasolina pingando, né, combustível pingando na região traseira, nitidamente a gente vê manchas na região do tanque, tá? Olha aqui, ó, e bem nítido, né? Sem muita pesquisa, nós já conseguimos identificar que vem do tanque, porém a área a qual está manchada diz pra gente que a região da falha é por cima, tá? Nós vamos precisar agora ver se tem acesso ali por cima, abaixo do assento do banco, que provavelmente a flange ou alguma tubulação de combustível está avariada, tá? Aqui a gente vê que essa área aqui tá mais intensa, ó, mais úmida, e teve momentos de vazamento por esse lado e mais intenso aqui por esse lado. Bora lá? Bom, meus amigos, removendo o assento do banco, encontramos, como já era esperado, gasolina acumulada onde não deveria. Tá? Então agora nós vamos identificar se vem por algum tipo, né, de trinca, fissura na tampa, ou esses conectores aqui de combustível. Normalmente é na linha de pressão, né? Se bem também que a linha de pressão desse carro tem um retorno que o regulador de pressão é interno. Então os dois tubos mantêm-se com pressão aqui, tanto a linha de saída como a de retorno. Aí, pessoal, olha que coisa linda. Após a limpeza, fizemos aí a asepsia do local, vamos dizer assim, e ficou top. Agora vamos sim fazer a manutenção. Bora lá. Como já havia mostrado, nitidamente combustível aqui, né, nessa região. Vamos agora identificar da onde vem esta fuga de combustível.
Bom, agora nós vamos fazer ligar a chave e, se necessário, dar a partida no motor. Manda bala. Opa, aqui. Nitidamente, combustível dando fuga aqui. Ok? Desliga a chave, por favor. Liga novamente, por favor. Perfeito. Nitidamente, essa tubulação tem falha. Não, aqui é simples de tudo. My friend, foca em mim. Não, tem que trabalhar. Olha ali. Eu vou dar um zoom aqui, galera. Olha a raiz, a base da tubulação. O trinco, a fissura que foi criada. Olha ali. Bem embaixo, olha lá. Percebeu? Conforme eu faço o movimento aqui, ó. Olha. Simples, né? Eu gosto assim, quando o diagnóstico é preciso, assertivo e fácil. Bora lá? Bom, pessoal, estamos no final desse vídeo. O objetivo desse vídeo era a questão da solicitação do cliente. Então foi solicitado problemas de vazamento de combustível, ok? Com sucesso identificada a falha. Problemas na região dianteira direita, né? Quando andava em calçamento irregular, barulhos ali de impacto, vibração, folga, também com sucesso. É problema nas pinças de freio, vai ser resolvido. E também o cliente solicitou fazer uma verificação geral, e nós vamos fazer isso agora. Vamos passar o scanner, vamos ver como estão os outros componentes da suspensão e os demais itens. Fechou? Então espero que tenha gostado desse pequeno vídeo. Não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Até o próximo vídeo e muito obrigado por estar aqui.